Aí galera, depois de muito dia, vem pescar aí o parceiro Ítalo aí, ó. Olha, sabe aí, tu. Nosso parceiro, mano. Bora? As naves já no jeito. Nave 1, nave 2. Nave 3 Plus. Que é maior. Nosso ponto, galera. De descida vai ser aqui. Na terra do nosso amigo, seu Zedaia. Vamos descer aqui o rio, ver o que sai. Sai alguma curvina, maruanão, algum tucunaré. Bora ver, galera. Ele soltou, olha aí, tu. Bateu uma gigante, cara. Gigante, gigante mesmo, soltou, ó. Gigante, gigante mesmo, ó. Oi? Tô não, tô mentindo não. Gigante, gigante mesmo. Tô te falando. Gigante, gigante mesmo. Te falando. O bicho tomou linha aqui virado, ó. Foi. Oi? Não sei, cara. Gigante, gigante mesmo, ó. Tomou linha aqui virado na gota. Tô de carro não, tô falando sério. Eu até filmei ainda. Oi? Você quer tomar com aqui tudo, ó. Olha aí, pião. Olha aí, piauzinho, salvou. Mostra aí, mano. Piauzinho. É medo é mostrar, porque vai pra vida, vai pra... Vai, você vai pra vida muito mesmo. Infelizmente a gente vai pro almoço, porque... Infelizmente, né? Felizmente. A situação que nós estamos. E aí, galera, estamos passando perrengue, galera. Queria fazer uma pescaria de jumping jig, só que as curvinas não colaboraram com nós hoje não. Eu tinha uma frieirazinha aí. Aí fiz o armacinho aqui. Tô apelando aqui, mas arrumando. Vê se nós pegamos piau. É, pessoal, hoje o dia tá difícil, ó. Difícil demais. Não, hoje o dia tá difícil. Né? Olha lá, ó. Pegador de piau. É bem esportivo. Chega de vira até o rosto pra lá. Aê, garoto. Que isso? Ei, moço, eu não sou tão panemos assim não, velho. Pelo amor de Deus. Mostra aí, tu. Mostra aí que eu tô filmando. Bonito, ó. Isso é top. Agora temos almoço garantido, galera. Agora é a hora que nós tava querendo. Querem pegar o almoço. E o pessoal tá dizendo que eu que tô panemando, rapaz. Que isso? Só foi sair dali que o Aito não pegou peixe. Olha, mano. Ai, ai. Aí, galera. Olha aí, galera. Pegou o piauzão bonito, mano. Aí, ó. É, mano, é bruto. O outro bonito ali pegou um piau agorinha. Pô, piou. Nós morrendo de fome. E o bonito não pegou. É, eu sei. Nós pescamos assim, mas agora nós estamos com fome. É esportivo assim, vergonha. Cebolinha. Aí, galera.
carninha. Melhor. Cebolinha já. Já. Cortadinha. Vou colocar com o gás. Esse gás aqui. Vambora. Sapecar. Pra começar a fazer o arroz. Galerinha, vamos refogar o arroz aqui. Arroz bem refogado. Vamos viajar ele aqui, galera. Vou botar esse negócio aqui contra o vento. Se o vento não acaba com tudo, com todo o gásinho, né? Oizinho já no jeito. Mano, já aqui preparado pra fitar peuche. E aí? E o ilusão ali já subindo com peuche. Tá bom, mano. Agora é só deixar esquentar. Senão o peixe fica. Coloca agora não, deixa ele esquentar. Senão o peixe vai ficar. Vai ficar esbagaçado. Vai dar um pião ali. Olha o já. O jeito. Peixe fritando, galera. Ele mexe com as mãos aqui mesmo. Não, mas tem. Tem aqui, ó. Chama nesse frito. Aqui é rústico. Tá, estamos botando pra cozinhar, olha. Inédito aí, mano. O cozinheiro. Acho que tá bom, mano. Não vai ficar muito prensado. A lixinha é pequena, né? Aí os homens. Ah, pô, já sobrou só um aí, então bota logo esse outro aí também, logo, né? Não? Bem no meio? Não cabe não? Se vai botar, mas tu fica... Da onde, Ita? Acho que eu sou um merda, não sei fazer nada. Agora tá bonito. Menino. Que alzinho frito é bom demais. Mas pera aí. Tô com fome, meu. Maria, né? Agora. De boa desse momento. Tocado. Não é possível. Grudou? Só a linha que tem ali. Aí, ó. Vai ficar aqui em cima mesmo, né? Está ficando como se o fogo tivesse frio. Um pouco assim. Aumenta o fogo, mas. Minha mãe tem esse negócio de fogo frio. Servido, galera. Galzinho frito, vinagretinha. Arroz em branco. Olha o menino aí, ó. Eu botei o arroz ali, eu falei que não é possível só o... E eu tô achando muito arroz, um pouco arroz aqui. Ficou bom. Eu como um pouco no serviço, sabe? Porque a comida é meio coisada, mas em casa. O balhaço é ele, tá aqui principalmente em mim. Bom, viu?
Hã? É bom, viu? Tá deixando até mais. Tá ligado? Pode ligar? Rapaz. Vai deixar torrar um pouquinho. Pode deixar um pedaço torrando aí. Agora tá quase no ponto, ó, senhor. Ligou agora, foi. Foi. É nesse que nós ficamos agora. Que de hoje, senão vai queimar. Ligou? Aí, galera, o brinquedo é um. É égua. Brigando, galera. Bonito, ó. Brigando demais. É. Essa aqui não é ela, não. Essa aqui não é ela, não. Eita. Oi? Não, tá aliviado, Frei. Puxa aqui meu caiaque, mano. Tá me arrastando pros pau. Não, né, essa aqui não é ela, não. É? Né, não? Aí é grande. Se for um, é grande demais, cara. Se for um, é grande demais. Tá filmando? Tô filmando. Tô filmando? Tá fumando. Eita. É. É. Mas tá muito estranho pra ser elas, cara. É ela mesmo, é aquela. Tá aliviado, falei. É, monstro! Show, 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 mamãe! Toma, menino, mamãe! Show, show! Essa é monstro, mano! Você tá doido, senhor? E aí, parceiro? Saí do ponto, eu falei, joga! Você tá doido? Eu tô louco pra medir esse trem, cara. Com certeza. E papai? Você tá doido, papai? Agora não perde o ar, não? Tá os dois suporte hook nela, pai. Ô, monstro! Essa aí deve dar mais de 60. Olha aí, mano. Aí, galerinha. Olha o tamanho, galera! Show, show! Gostei? Aí, galera! É. Show, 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 show! Peraí, rapaziada! Bora medir! Vai! Deixa eu botar ela aqui na lateral. Baixo. Oi, estão batendo embaixo. É embaixo. Falei, ele tem que ser ligeiro, não, eu quero medir. Estica, molha a régua, vem em cima do teu caiaque. Galera, tem que fazer uma operação rápida, pessoal. Molha a régua e estica bem no teu caiaque. E, mano, não tem nada melhor de esticar a régua, não? Da régua. Aproxima do... Olha. Caramba, velho. Joga teu rumo pra cá. Eu nunca peguei uma desse tamanho, velho. Tenho certeza que essa aqui é a maior da minha vida. Maior da minha vida, tenho certeza. Estica bem a régua. Tirei. Caramba. Estica mais a régua aí. Estica lá a régua aí. Pera aí, João. Galera. Estica. Prazer de você jogar ali. Olha. Boca fechadinha. Meia, bem espaçado, meia-meia. Pera aí, esticar. Vai, vai, pula de novo. Meia-meia. Meia-meia.
Organiza ela de novo aí, mano. Rapidão pra gente soltar ela. Calma, vem me embora. Bota a câmera pra filmar bem. Oi? Onde é que aperta? 66, mais de 66. Mais de 66. Mais de 66, quase 67. Cadê a foto? Boca. Meia, rapaz. Vai morrer. É monstro. Meia, galera, meu troféu. Tira uma foto aí. Vou te dar os parabéns. Então, tira. Filma aí eu soltando ela aí. Segura aí. Tá só filmando? Tá filmando. Ela bateu duas vezes aqui, duas moço. Vezes. Falando. Olha daí, ó, a foto que tá seguindo. Não, aqui eu não sei não, que não agora aparece nada. Solta ela rapidinho. Olha aí, rapaziada. Aí. Monstruosa aí. Ei, bora, Silvan. Ó, Silvan, assim não. Joga ela não, pra baixo. Relaxa. Não oxigenada nela, depois dá ela que voa nela. E tu usando um apoio? Ei, mano, e a dica? É o boa? O homem é bom, o homem deu peixe com o homem ali. A dica foi boa, não foi, Silvan? Foi show! Falei, vem pra saída da corredeira que elas estão aqui. Aproxima mais daqui. Tem como. Ita, vem mais pra cá. Vem pegar aqui a câmera. Marcar a saída dela aqui. Tá pra marcar. Isso. Não, pode deixar. Oxigenadinha. Vai, minha filha. Oi, pra baixo. Foi? Já foi, gente. Já foi. Olha, show, parceiro. Parabéns. Agora pode ir. Show, mano. Pode ir embora vocês, vamos pra baixo. Show, galera. Troféu. Aí, pode descer, tchau. 66, galera. 66. Parabéns, parceiro. Show pode demais. Lá, quase 67, 66 e um pouquinho, velho. 66 e um pouquinho. O nosso amigo Tiaguinho, essa é pra você também, viu? Te falei no grupo que eu ia tirar umas baitas. E graças ao papai do céu, ele nos abençoou e nós tiramos. Apesar de que era pra nós ter tirado mais, hein, Ito? Show, galera, show. Eu perdi ela três vezes, sabe? Galera, paramos um pouquinho. O sol tá muito quente, ainda tô me recuperando ainda. É só o Ítalo lá. Fui um pouquinho, bater um pouquinho de giga. Só esquentou mais, eu saí do sol. Tô evitando pegar sol, pessoal. Olha o Ítalo lá, tentando lá tirar algumas curvinas ainda. Eu vim pra cá, pra sombra. Mais um mano. O resultado da pescaria, né? Só não posso ficar muito tempo no sol, porque algumas pessoas não sabem, mas sofri um acidente, por isso que não tava postando vídeo no canal. Eu tô evitando um pouco o sol, tô andando mais pela beirada aqui, ó. Sombrinho. Por isso que eu bati menos gig hoje. Tive pouco gig. No momento que o sol tava mais ou menos, mas já parei, que não pode também forçar demais não, galera. Manda aqui um pouquinho, vou chegar bem aqui perto. Nós pescamos bem perto de um poço onde a gente sempre vem. Espero que pelo menos essa pescariazinha de piau com os amigos, mano, ali, ó, o Ítalo lá no meio ainda batendo gig. Um almoçozinho na beira do rio, pescarinhazinho de piau, curvinazinho no jumping jig. Espero que vocês tenham gostado, pessoal.